Thank you.
Vai tirar assim, eu estava no final.
bomba, não é tele. Haverá uma bela pra ir aparecer. Por isso não rouba, é de assistele. Haverá uma bela pra ir aparecer. Ele é um banho de cheiro, me passo da minha preta. Jesus em terra e não do ver. Então, povo, tô dando no arma. Dona,
te dou as armas, Dot. Pra te seguir as caminhadas da minha matéria. E que tu honras o nome dela. Assim como ela me honras também. Dona, por merecimento dessa moça que te levantou e que muitos que te conhecem, de que muitos de que te conheceram no passado, essa mulher que te acompanha, moça, deu as provas pra eu que ela existe. Ela tá do teu lado. Basta tu querer, dona. Na hora certa, ela vai chegar. Esse axé é teu, dona. Pra que tu possa ajudar quem precisa de tu. Pandeiro. Essa moça tá ganhando por merecimento da Pombagira, por mostrar pra eu de quem ela é. Porque Exu pra mim, pra ser Exu, levanta a matéria primeiro. Não é aqui fazendo festa. Pombagira não tá aqui fazendo festa, mas levantou a matéria. A prova, quem fez fui eu. Foi Exu. Moça, tô lidando, moça. Esse axé. E que tu possa honrar o meu nome. E eu sabe, dona, eu tenho certeza do que eu tô fazendo. Essa moça, dona, que tá com tu, já me provou quem é. E que ela sempre possa estar te seguindo. Já tá te levantando, te dando mais e mais, dona. E pandê, mulher. De vestido negro, saindo à noite, o vestido de fora. Agora a promessa vai. Já tá sendo vivo, você pode fazer o que quiser. Mas cuida da minha, ela é bonita, ela é mulher. Cuida da minha, ela é bonita, ela é mulher. Eu sou um pouco mais, eu sou um pouco mais. Ela é a nossa bonita, girando, girando, girando lá. Vem girando a carola lá. Vem girando a carola lá. Quem fala de ouro, brinco dourado, a promessa vai. Ela é a
saber o que é fazer. Thank you.